comigo, valeu por você existir. É tão bom te ter aqui. Eu rezo e peço pra Deus cuidar, a sua vida abençoa. Vou correr por você até o fim. Me quis tirar do mal, eu percebi que de verdade que eu mereci. Então pra ser caminho sim, se Deus quiser. Só o amor quero dar uma boa noite a todos, quero saudar todas as autoridades. Eu sei que está começando uma chuvinha aí, né? Mas a gente tem que agradecer a todos que vieram aqui hoje à noite. Também quero agradecer a todas as crianças, o vizinho, que eu sempre falo, que eu disse que eu gosto que eu cuido das nossas crianças. E hoje toda a apresentação aqui quase foi só de criança. Então eu quero agradecer ao CRAS, que fez o trabalho, o meu trabalho, ao nosso EMEI, o projeto Arte de Cidadania, esse Cidadania do Sobradinho, com o nosso pessoal aqui também, e desejar a vocês todos um Feliz Natal e um bom começo de ano no ano que vem. E que Deus abençoe todas as famílias de vocês. Obrigado, Paulo, também pelas suas belas palavras. Obrigado a todo mundo. Obrigado. Agora, além de tudo, ainda o vizinho que formou já Porto Alegre, temos que chamar o Papai Noel. E o Papai Noel hoje fugiu, vizinho. Ô Papai Noel, tu não pode aparecer aí? As crianças fizeram bonito hoje. Será que tem Papai Noel aí? Eu acho que é o Papai Noel lá. Onde tá o Papai Noel? Opa! Ô Papai Noel, pensei que tá fugindo. Não tá Papai Noel.